E aí, pessoal, tudo bem? Tudo certo? Tudo bem, seu Felipe? Tudo. Opa! Quase que não dá. Pois é, abrimos com Libertadores porque... Ah, vamos falar de Libertadores. Melhor. Brasileirão. Deu uma trancada na última rodada. Ah, o Grêmio tá, subiu na tabela, o Inter tá na liderança, mas não foi tudo isso, né? Vamos fazer assim, vamos ver o que aconteceu no Brasileiro, vamos projetar Libertadores agora, na cara do gol. Seu Fiorin, dupla Grenal em campo neste último fim de semana pelo Brasileiro, mas sem muito a comemorar, né? É, dois jogos, não tivemos vitórias da dupla Grenal. O Inter perdeu para o Goiás e com uma entrada violentíssima do jogador do Goiás, a gente já vai ver. E o Grêmio patinou em casa diante do Fortaleza. Confira tudo aí. 3 minutos de jogo e o Vanderlei estava mostrando que a tarde não seria fácil. Aí o Oswaldo bateu. Cruzamento? Não, gol mesmo. 1-0 Fortaleza. Felipe Alves salvou o empate. Começo do segundo tempo. Pênalti pro tricolor. Diego Souza bate e... Para aí. Ô, Diego Souza, como assim? Que barbaridade. Calma. No rebote, Luiz Fernando fez. Pera aí de novo. O juiz mandou repetir a cobrança porque Luiz Fernando invadiu a área. Então, meu Deus do céu. O goleiro tocou na bola, mas Diego Souza fez o gol. Um expulso para cada lado. Um gol também para cada lado. E ficamos assim. E o Fortaleza, antes mesmo da partida, já havia falado pro meu grupo. É uma carninha de pescoço. É difícil, como foi difícil hoje. Apesar de a minha equipe, mais uma vez, ter sido bem melhor, criamos bastante oportunidades. Mas, infelizmente, a gente não saiu com a vitória. E tem lateral novo pintando. Diogo Barbosa, ex-Cruzeiro, Palmeiras, foi apresentado. Quando surge uma oportunidade, um grande clube como o Grêmio te procura, você não tem nem o que pensar, né? O Diogo já está disponível até para Libertadores, se o Renato quiser, é claro. Cena forte. Com 1 minuto de jogo, o lateral esquerdo Jefferson do Goiás deu uma entrada violentíssima, acertando o tornozelo de Marcos Guilherme. E claro, foi expulso após consulta do VAR. D'Alessandro de falta. E Abel Hernandes, após o bate-rebate na área, tiveram boas chances de abrir o placar para o líder do Brasileirão. Mas a bola pune, já diria Muricy Ramalho. Confusão na área colorada. A bola sobrou limpa para Vinícius Lopes, que chutou no canto, mesmo com vários jogadores à sua frente. Marcelo Lomba até tentou, mas não evitou o gol. Segundo tempo, e o Inter seguia martelando. D'Alessandro cruza e Pedro Henrique cabeceia. Tadeu fez grande defesa. Abel Hernandes teve boa chance para empatar, mas o uruguaio tirou tinta da trave. Na sequência, Rodinei também assustou. Este gol não valeu. O Colorado tentou até o final furar o bloqueio goiano, mas não deu. Goiás 1, Inter 0. O Colorado segue líder, mas agora o foco é a Libertadores. E tem um cara que entende muito bem como é jogar e ganhar esta competição. Mas ter ganho uma Libertadores, volto a repetir, o caminho é difícil. Tem muitos times que querem conquistar esse título, né? E cada vez fica muito mais difícil, cada vez fica muito mais complicado chegar, porque o futebol está muito mais igualado, está muito mais parelho.
No retorno da Libertadores, a dupla Grenal entra em campo nesta quarta-feira pela terceira rodada da fase de grupos. No Beira-Rio, o Internacional recebe os colombianos do América de Cali. Em Santiago, o Grêmio pega o Universidad Católica. Seguinte, ó, fica aí porque logo depois do intervalo tem muito mais aqui na Cara do Gol. Segura! Preconceito e discriminação? Não. Isso é crime. Saiba que negar, impedir, interromper, restringir, constranger ou dificultar por motivo de preconceito de raça, cor, etnia, religião ou origem é crime. Não ache engraçado, não ache divertido, não promova esse tipo de comportamento. Não existe mais espaço para isso nos dias de hoje. Se calar diante desses fatos criminosos é contribuir para que isso continue ocorrendo. Não deixe isso passar. Denuncie. A Polícia Civil está aqui para ajudar a combater isso junto com você. Preconceito e discriminação, não. Uma operação conjunta entre a Federação Gaúcha de Futebol, a Polícia Civil do Estado do Rio Grande do Sul, o Ministério Público do Estado do Rio Grande do Sul e a OAB-RS. Vamos lá falar da gauchada por outras divisões. Começamos por onde, seu Fiorinho? Começamos pela Série B. Série B, tivemos os jogos do Brasil de Pelotas e também do Juventude. Série B. O Brasil foi a Campinas. Osso duro contra o Guarani, né? Teve bola do Bug no poste. Este lance que nem dá direito para entender o que aconteceu. Resumindo, o Chavante não criou lá tanto perigo, mas suportou a pressão do Guarani. Final, 0-0. No Alfredo Jaconi, Breno Lopes se aproveitou da lambança de Fernando Neto e Leandro Silva para colocar o Juventude na frente. Vico, sozinho dentro da área, dominou e chutou por baixo de Marcelo Carnê. Final, Juventude 1, Vitória também 1. O Juventude já jogou na décima rodada e o próximo gaúcho a voltar a campo é o Brasil de Pelotas. Enfrenta o Botafogo de Ribeirão Preto em São Paulo na próxima segunda-feira. Série C. No Francisco Noveleto Neto, São José ficou no empate com o Boa Esporte. A melhor oportunidade do Zeca foi esta de Gustavo Xuxa. Final, São José 0, Boa Esporte 0. A gente sabe da dificuldade das partidas, a gente vem observando todos os jogos e sabe que o detalhe é fundamental, né, nos jogos. É uma finalização, é um cruzamento certo, é uma bola parada, enfim. Uma transição bem realizada. E tem reforços chegando. Márcio Jonathan, autor do gol do acesso à Série C em 2016, está de volta. E Romário, ex-River do Piauí. Pela sétima rodada, o São José enfrenta o Londrina no Estádio do Café em Londrina, na próxima quinta-feira. E domingo, tem Ipiranga e Criciúma no Colosso da Lagoa, em Erechim. Jogo pegado. Peleia da braba. Parecia final de campeonato. Mas era jogo treino do São Luís em preparação à Série D. O time empatou em 0-0 com uma equipe alternativa do Ipiranga de Erechim. Brasileirão Feminino A1. A zagueira Érica fez de cabeça o único gol do jogo. Corinthians 1, Grêmio 0. Já as gurias coloradas receberam o Iranduba. Bianca Brasil soltou a bomba e no rebote da goleira amazonense, Fabi Simões deixou a sua marca. E de pênalti, Bianca Brasil fez o segundo gol e definiu o placar. Internacional 2, Iranduba 0. Agora, notícia triste para o futebol gaúcho, né? Uma grande figura, Bira, ex-centroavante do Internacional,
faleceu, infelizmente, né? É o Biratã, né? Ele que foi destaque não só no Internacional, mas também no futebol paraense. Ele, na sua passagem pelo Inter, marcou 32 gols. E foi indicado na oportunidade, quando veio para cá e foi tricampeão brasileiro, pelo Dadá Maravilha. Grande figura. Um abraço a todos os familiares, né? Amigos, fãs, enfim, do grande Bira. Mas também vamos comemorar. Torcida Tricolor está em festa. O Grêmio está de aniversário, seu Fiorinho. São 117 anos de conquistas, de glórias e muitos destaques. Parabéns a toda a torcida Tricolor. Talvez sejam as batalhas inesquecíveis que travamos ao longo do tempo. Ou até as decepções que nos mostram caminhos e amplificam uma paixão imortal. Ah, na verdade, não existem expressões que definam com exatidão o que é ser Grêmio. Sequer uma explicação que traduza tudo o que sentimos quando estamos juntos. E por mais que agora, nesse momento, estejamos em uma distância física temporária, eu sei que tudo isso vai passar. E na constatação do quanto eu sinto a tua falta, Grêmio, é que fica em mim a certeza de que ser Grêmio é viver juntos este puro sentimento. Unidos para o que der e vier. Agora chegou aquele momento dos recados. Que recados nós temos? O primeiro recado é para a família do saudoso presidente Emílio Peronte. Agradecendo a toda a atenção, todo o carinho que o pessoal teve conosco quando lá estivemos no velório. E podemos trazer algumas imagens para mostrar aqui no último programa. Agradecer principalmente a dona Helenita, né? Esposa do presidente Peronte e os seus irmãos. Um abraço aí também para o André, que tem o Instagram O Setorista, lá em Caxias do Sul, e sempre deixa um teaser do nosso Na Cara do Gol. Então, o pessoal quer acompanhar lá no Instagram do Setorista. E o outro destaque é para o técnico Antônio Freitas e São Gabriel, que sempre acompanha o nosso programa e que agora vai comandar o Guarani de Divinópolis no módulo 2 do Campeonato Mineiro. Abraços a todo esse pessoal aí. E é o seguinte, né? Meio de semana de Libertadores. Começamos falando nisso, nos despedimos falando também em Libertadores. Enfim, ela voltou. Boa sorte, a gauchada. A gente se vê no próximo Na Cara do Gol. Tchau.